5 anos mais novo que eu. Estás mais novo. Até se mata. Ai,
Thank you.
Thank you.
English. Yeah. Not from. Rappel. Yeah. English or English? Is it only what?
Thank you.
Thank you.
Je t'ai pas dit que...
o que é que andas aqui a fazer, afinal? Quem deve que eu volte aqui? Olha, isto também é bom, que assim, sempre em casa, isto mora aqui, isto é tudo grande, aqui é um pouco de resumo, isto é tudo grande, e assim, qualidade do lugar, e assim, não consegue. Ninguém se oferece. Tem que ganhar. Pegar tudo a
Thank you.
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 Ça va. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pessoas, eu vou deixar com pessoas.